portas chegaram. Oh, Deus. Alessi, tá solta aí, não deixa as meninas descer aí, não. Tô esperando o Toy chegar pra arrumar ela. Então, ela tá solta. Eu tô esperando seu pai chegar. Não deixa as meninas descer, não. Ai, que vovô! Vovodinha! Olha lá, espera aí que vai prender a Alessi primeiro, vocês descer. Oi. É? Ela já bateu nela duas vezes. Aí, que a bagunça que ela fez, gente, pra pegar a mimosa. Aí, gente, é minhas vizinhas, tá de montanha. Oi, gente. Hã? A Thaís. Olha lá, a Thalita. E as meninas tá ali dentro, ali, gente. O velho também tá aqui, gente. Benção de Deus. A Alessi fez o favor de derrubar isso aqui, as lenhas que eu pus aqui, pra pegar a mimosa. Vai amarrar lá, né? Porque se não amarrar, ela escapa. Bom, pessoal, terminei de fazer minha janta. Meu esposo com as minhas filhas chegaram. E a focaça já tá quase acabando, gente. Eles foram comendo, ó. Aí ficou essa aqui pra gente jantar. Aí aqui tem o franguinho caipira. Ó. Franguinho caipira. Feijão. Mandioca. E aqui tem uma carne, ó. Com tomate, cebola. E tem salada também. O arroz branco. Oi, meu amor. Aí tá tudo aí, gente. Agora nós vamos jantar. E o Toy que vai fazer a oração. Ah. É aqui, hoje, quando a gente vai jantar, a gente viu um boi sem cabeça. Então, nos... Então pode orar, Toy. Nos abençoando. Ah. Eu vi um boi sem cabeça. Qual Deus? Babá! O Juninho? Babá! Eu falei assim, gente, mas peraí, o Juninho tá perdido, vai lá, vai lá. Aí falou assim, vem cá. Aí tem que começar lá. Ela vai começar a fazer uma semana de semana. Pode vir. Babá! Oi, meu amor! Eu vi um boi sem cabeça. Ele tá fazendo uma cabeça. É, ele é açougueiro dos bons. Babá! Ele é açougueiro dos bons. É, meu amor! Ah, capaz. Toy, então pode orar, Toy. Oi, pessoal, boa tarde. Hoje quem fez rosca aqui em casa é a irmã Tânia. Essa rosca dela aqui, ó, é uma receita que é uma receita fácil de fazer. Eu vou deixar na descrição essa receita. Ó, está crescendo. E aqui, ó, nós já comeu até não querer mais. Mingau de milho verde. E aqui tem arroz branco. O feijão só esquentou. Pensa no jiló com chuchu abençoado. O chuchu é aqui da chácara. Ali é a calda. E aqui é uma carninha de porco, ó, gente. Tá fritando. Nós já estamos almoçando. Ali tá a irmã Tânia. Gente, vamos almoçar. Ele tá maravilhoso, viu? Cachorrozinho com cambito de porco. Arroz branco. Aí as meninas. Tá, está pondo almoço pra Sofia. E a Esther. Né, Esther? Tá, papai, o papai tá gostoso? Manda um beijo pro pessoal. Aí, gente, que maravilha, ó. Olha que benção. É bom demais, é. Quem viu o meu vídeo aí anterior, viu o tanto que eu apanhei, né? E hoje mais essa remessa. É muita benção, viu, gente? Pra quem tava na expectativa que o chuchu não ia dar, né? Assim, expectativa não, que o chuchu ia dar, mas não estava querendo dar, né? E aí Jesus colocou as mãos dele e a gente foi colocando os adubos, né? Que a gente foi pesquisando.
E deu tudo certo. Aí tá o bebê. Dá o papá pra ele, né, bebê? Manda um beijo pro pessoal. Papai vai vir. Manda um beijo pro pessoal. Manda. Então manda um beijo. Manda um beijo. Ai, beijo gostoso. E aqui, pessoal, ontem, quem vai ver o vídeo de ontem, eu mostrei o periquitinha e a mulatinha aqui que eu tô cuidando. O periquitinho, infelizmente, não resistiu, não deu conta de aguentar, né? Porque ele caiu lá de cima e ele deve ter batido o peito. O peito não, né? O papo. Né? E, infelizmente, não deu certo. Mas a mulata tá aqui, ó. Eu tô... Eu coloquei... Ó, olha lá. Misericórdia, gente. Gente, a galinha subiu em cima do fogão pra pegar a comida. A galinha subiu em cima do fogão pra pegar a comida. E ela queimou os pés dela, porque ela tá andando até... Não, que isso, Thaís? Aí, gente, aí, ó, como eu tava falando... Aí hoje ela já comeu banana, comeu um pouquinho de quirela e eu fiz mingau. Quer dizer, quem fez mingau pra mim, eu tava lavando roupa, a Thaís fez mingau e eu dei pra ela na seringa. Que é o que ela tá fortalecendo. E depois deixar, né? Seguir o seu percurso. Se ela quiser ir embora, ela vai embora. Aí, pessoal, o resultado da rosca. Gente, hoje eu não tô gravando muito. Porque estamos sem... Mamãe, tá de chocolate, né, menina? Oi, pessoal. Aqui tá o resultado da rosca que a irmã Tânia fez. Essa rosca, gente, é uma rosca muito abençoada de fazer. Eu vou deixar na descrição aí, viu? Essa receita. Essa rosca, nós já ganhamos muito dinheiro com ela, né, Tânia? Pra igreja, viu? Eu era voluntária lá na igreja. A Tânia ainda é voluntária na igreja. Aí, na época, a gente fazia quitanda para vender para a igreja. E o povo comprava, viu? Porque é uma rosca muito boa de fazer. E vou deixar na descrição a receita. E quero falar para vocês também... Quero falar para vocês também que hoje eu não estou assim, muito, gravando muito. Porque eu estou sem a internet. Se bem que a gente pode ir gravando, né? Mas, assim... E também alguns probleminhas aí, né? Que um pouco mexe um pouco o psicológico da gente. Então hoje eu não tô assim, tô gravando aos poucos. Mas eu tô sem internet desde ontem. Que era que acabou? Era mais ou menos meia-noite, né? Era meia-noite, foi a hora que começou a chuva. Deu uma chuva muito forte e a internet caiu e até agora não voltou. Nós estamos sem internet, hoje eu não falei com meu esposo que ele tá na cidade, a minha outra filha. E agora vamos degustar, né? Uma rosca maravilhosa dessa, gente. Olha a maciez dela, ó. Só bem metida. Olha, faz cocô. Ah, faz cocô, que bom, ó. Graças a Deus. Olha aí. Muito boa, viu, gente? Que Deus abençoe vocês. Não, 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 não.
Pode deixar ela, Toy. Ei, gente. Sabe o que é o bom da roça? O bom da roça é você sentir esse cheiro aqui, ó. Cheiro de bosta de vaca, gente. Você levantar cedo e vir. E vir esse cheiro de bosta de vaca é bom demais. Para muitos vai falar assim, eca. Mas é, vocês não têm noção tanto que é bom sentir o cheiro da bosta. O cheiro da bosta de vaca faz diferença demais. Oh, como é bom, viu? Misturado com capim molhado, a brisa. É isso aí. Deus é bom o tempo todo. O tempo todo Deus é bom. Hã? Isso. Não, tira essa outra aí também. Isso.
Pega só mais um pouquinho lá, Toy. Desse lado aqui. Só um pouco, pera aí. Né? É, pra correr. Hã?
Botou uma senha de bandeira aqui, viu, Maria?